desembarque do Flamengo na manhã dessa quarta-feira aqui no Rio de Janeiro ocorreu de forma tranquila, de forma bem sossegada, até pelo horário, né? 7h30, 8 horas da manhã, foi um desembarque bem tranquilo. A viagem que começou aí por volta da meia-noite e meia, 1 hora da manhã, no horário de Brasília, lá em Bogotá. Viagem tranquila, desembarcou aqui, o Flamengo desembarcou no Galeão, por volta aí das 6h40, 6h50 da manhã dessa quarta. E aí os jogadores, cada um pegou seus carros particulares, foram para casa, até porque quarta-feira, dia pós-jogo, é dia de folga no Flamengo. O Flamengo se reapresenta na quinta-feira, 3h30 da tarde lá no Urubu, porque o Tite já começa a preparação com foco no segundo jogo da final do Campeonato Carioca contra o Nova Iguaçu. Lembrando que essa decisão, a finalíssima no Maracanã, acontece às 5 horas da tarde, lá no domingo. Lembrando que o Flamengo já venceu o jogo de ida por 3-0. E 3 dirigentes que representaram o Flamengo da Colômbia: Bruno Spindel, diretor executivo, Diogo Lemos, membro do Conselho de Futebol, e também o Marcos Braz. Nenhum dos 3 falou com a imprensa, somente o Alan, o volante do Flamengo, teve contato aqui com os jornalistas presentes. Cara, melhor altitude, teve o campo, teve também as mudanças, né? Algumas mudanças, queira ou não, influencia sim, sem cruzamento coletivo. Mas ainda bem que a gente encaixou o segundo tempo, um segundo tempo melhor e ia continuar evoluindo no Colorice. Eu acredito que qualquer outro jogador que entrasse também entraria para tentar corrigir alguma coisa. Foi o que aconteceu no intervalo. Quando as coisas não vão bem, é óbvio que o segundo tempo sempre volta melhor, então mérito do professor também que viu, pontuou. E cara, é uma disputa saudável no meio campo, de jogo defendido com os outros e cada um querendo seu espaço. Agora daqui pra frente não tem mais tempo de espaço, né? Vai ser essa maratona de jogos. Então recuperar quem tem que recuperar e dar continuidade ao nosso trabalho, que a gente tem uma decisão logo no domingo e colocar daqui pra frente continuar bonito.